Aí, ó. O maluco só enxerga ele dentro do campo, pô. Olha. Que isso? Caraca, maluco. Que arca, bola feia, mano. Esse até o. Não, vocês falaram lá do. Do Dragon Ball Z. Ô, Majin Buu! Majin Buu! Majin Buu! Como é que ele fica, ó? Troncudão rodando de um lado pro outro, igual um maluco, mas. Preciso dobrar ele caixa! Olha lá, correndo igual um doido. Aí ele, ai, Majin Buu.